Bom, conforme vocês acompanharam aí no vídeo, chegamos ao final da etapa de acabamento. Está aqui a caixa pintada, laqueada, né? O que eu fiz para chegar nesse estado aqui? Primeiro eu apliquei uma mão de massa para madeira, para tapar as imperfeições do compensado, as maiores imperfeições, né? E depois eu dei 2 demãos de fundo preparador com a pistola, porque aí ficou mais fino e tapou os furos menores, os acabamentos menores, né? E aí, por fim, eu apliquei o esmalte sintético, né, brilhante, branco brilhante. Eu poderia continuar aqui com um verniz PU, né, automotivo, para que ela ficasse bem no estilo laqueada, mas eu resolvi parar por aqui, já está de bom tamanho, né? Bom, o próximo passo agora é a gente partir para a montagem, tá? Eu já coloquei as peças aqui. Antes de eu falar de cada peça que vai aqui na caixa, né, da montagem, eu vou trazer a câmera um pouco aqui para perto, né, dar um zoom aqui no acabamento para que vocês vejam antes da montagem como ficou, e em seguida a gente vai partir para a montagem, ok? Então vamos lá, eu vou aproximar a câmera aqui. Então foi esse o resultado que nós chegamos, fiquei bastante satisfeito. Bom, para a montagem, gente, é o seguinte, eu tenho aqui as peças, os 2 painéis de PVC, que conforme eu falei, né, eu pintei de preto fosco e fiz uma serigrafia aqui, não me agradou muito não, porque eu desejava fazer uma serigrafia melhor, como eu não tive tempo hábil, eu fiz na Dremel, na mão mesmo. E futuramente eu vou trocar isso aqui para fazer uma máscara mais perfeita, vamos dizer assim, né? Aqui estão as 2 peças do painelzinho frontal, que nós vamos começar por ele na montagem, mas deixa eu falar os componentes que vêm e depois a gente parte para a montagem propriamente dita. Bom, o módulo de som dessa caixa, ela é uma caixa de retorno, então uma caixa de retorno não precisa que ela tenha uma potência muito alta, né? Basta que ela tenha uma potência razoável e para dar uma referência ao músico, né? O mais importante numa caixa de retorno é a definição, a faixa de frequência que ela atinge. Então eu utilizo esse módulo aqui da Roland, um módulo de 30 watts RMS, muito bom, né? É um monitor na realidade de estúdio com falante núcleo de titânio, então ele dá uma resposta de som de frequência muito boa, vai de um grave muito baixo, né, aproximadamente aí 15 Hz até uma frequência de 22 kHz, que já é muito bom para o ouvido humano, né? Então esse é o módulo de som que nós vamos usar. Esse módulo ele tem 3 canais, né? É permitido eu colocar 3 fontes de áudio nele, então ele vai nessa parte aqui. Tenho o módulo casador de impedância, né? O casador de impedância ele é necessário porque, como nós trabalhamos com cabos muito longos e cabo de instrumento e instrumentos de impedância diferente, é preciso que exista um casamento de impedância, porque senão você tem bastante ruído. Então eu coloquei aqui um direct box. Na realidade eu fiz uma adaptação nele para vários canais, né? Ele tinha apenas 2 canais, eu abri mais canais e coloquei uns níveis de atenuação maiores, né? Então esse vai ser o módulo, ele vai aqui nesse alojamento aqui, né, interno, e tem os conectores. Esses conectores, parte deles vai aqui no painel traseiro, parte vai na caixa, né, no módulo de som, e parte vai e os botões vão aqui na frente, tá? A gente vai montar. Bom, e o mais importante de funcionalidade dessa caixa que eu estou implementando é inserir nela uma interface de áudio, que também é da Roland, é uma interface que eu tenho aqui há algum tempo. Ela tem 8 canais, ou seja, me permite eu gravar simultaneamente
né, captar e gravar simultaneamente 8 fontes de áudio, né? Tem 2 pré-amplificadores no canal 1 e 2 muito bons, né, que são os canais que eu vou usar para teclado e voz. E tem outros níveis de atenuação, tem entrada para cabo óptico para poder expandir o número de entradas, fone de ouvido, enfim, ela é muito boa. Então já vou embutir essa placa dentro da caixa, né? Bom, e os cabos, conectores, fontes, eliminadores, eu preparei aqui uns chicotes. Por exemplo, esse aqui é um chicote de cabo de áudio que vai ser conectado nessa placa, nos 8 canais dessa placa, e esses conectores eu vou externar essas entradas e saídas aqui na parte traseira. Além disso, eu tenho uma fonte de alimentação DC, que eu vou substituir todos os eliminadores do teclado, do PC, né, do notebook e da caixa de módulo de som, né, e dessa interface. Então eu tenho aqui as fontes, né, são 3 eliminadores, um transformador e uma fonte DC. Então é isso aí, vamos agora partir para a montagem e acompanhe o vídeo aí para a gente no final fazer um teste e ver se ficou tudo 100%, ok? Então vamos lá. Pessoal, chegamos ao final dessa etapa de montagem. Deu uma canseira, mas ficou legal, né? Então veja como ficou a frente, né? Acesso à placa de áudio, o módulo de som, que é a caixa e amplificador, e aqui algumas funcionalidades que eu implementei de atenuação e corte de som, né? Mutar o som principal, o som de retorno. Na parte de trás eu tenho o painel aqui com os conectores, são a interface de áudio, né, a entrada de interface de áudio dos 8 canais, uma saída para o notebook de alimentação, uma saída para o teclado de alimentação, na verdade, e uma saída USB.
né, para interfacear com a placa de áudio, o notebook. E aqui uma saída MIDI para interfacear com o teclado, né? Além da saída principal de áudio direta e a saída com atenuação de menos 6 dB de atenuação, né? Bom, e aqui eu coloquei uma tomada 220 volts para uma eventualidade, se precisar de uma conexão, não ter que utilizar mais extensão, né? Eu coloco aqui um carregador de celular, enfim, alguma coisa que eu precisar ligar, eu tenho uma tomada aqui próximo de mim. Então, nós vamos partir para o teste, né? E vai ser a sequência do vídeo aí, acompanha aí, vamos ver se eu vou trazer o teclado e vamos ver se ficou legal, ok? Então acompanha aí. Chegou a hora do teste, vamos fazer o teste então com a nossa caixa. Eu já coloquei aqui alguns componentes de música que eu preciso para a gente fazer o teste de umas funcionalidades básicas. Eu vou começar o seguinte, eu vou mostrar para vocês como fica fácil montar o teclado na hora de tocar, por exemplo, na missa lá na igreja, tá? Eu coloquei uma mesa de som e uma caixa ali para representar o som da igreja, o do lugar onde eu vou tocar, que é o som principal, vamos dizer assim. E aí eu chego com minha caixa de retorno e vou montar o teclado e o microfone. Então vamos ver. Para ligar o teclado, alimentação do teclado, tá? Que eu vou colocar aqui. E deixa eu virar a caixa aqui para mostrar para vocês. E aqui na caixa eu coloquei uma saída de teclado DC, né? Do meu teclado lá. Então, conecto aqui e teoricamente já está ligado o teclado, né? Pronto. Então, teclado ligado. Microfone. Então, eu vou pegar o microfone, vou colocar aqui. Eu tenho dois canais pré-amplificados aqui, canal 2, canal 1 e 2, né? Vou colocar o microfone no canal 1, 2. Alô. Ah, tá. Muito bem, deixa eu ligar, né? Alô. Ei, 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 ei. Ei, ei, ei. Então, microfone ligado, tá? Então, ok. Vou só desligar aqui para não ficar conflitando com o que eu tenho aqui de lapela. Então, microfone ligado. Agora o teclado. O teclado, eu preciso de um cabo de áudio. Do teclado estéreo, é um cabo estéreo, né? Direita e esquerda. E na realidade é um cabo Y, tá? E aí eu tenho um clube serial. Serial não, estéreo. Bom, então o teclado montado aqui, ó. Pronto, teclado funcionando e microfone. Basicamente isso que eu preciso. Veja que eu não precisei de colocar extensão, colocar eliminadores. Nesse caso aqui seriam 3 eliminadores, um para o teclado, um para o áudio, a interface de áudio e um para a caixa de som. Não precisei de nada disso, ok? Então tá ligado. Agora, eu preciso mandar esse som para a mesa principal, né? Para o som principal. Então eu pego um cabo, mais uma vez deixa eu virar a caixa aqui. E aí eu tenho aqui duas saídas principal, uma com atenuação de menos 6 dB e outra com direto. Como a gente está perto da mesa aqui, eu vou colocar no direto. Pronto, então esse cabo eu vou levar até a mesa. Deixa eu colocar aqui. E baixo o som. Pronto. Então, teoricamente, o som que está local aqui do teclado e do microfone está saindo na caixa principal. Vamos ver? Ó. Tá baixinho lá, né? Deixa eu deixar aumentar mais um pouco. Então, o teclado saindo, microfone. Alô, ei, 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 ei. Eu aumento o volume aqui, ó. Ei, ei, Tá? Então, o microfone eu vou deixar desligado. E o teclado tá aqui. Eu não tenho som aqui, porque eu mutei aqui, ó. Então, agora eu tô com o som local e o som na caixa lá, ó.
dois. Tá? O local é esse e esse é o som principal, tá? Sem som nas duas, só local, só principal, ok? Bom, e além do volume, controle de agudo, grave, eu tenho aqui que eu posso controlar, tá? Uma outra funcionalidade muito interessante que eu tenho é do celular, como eu falei. Se eu quiser mandar um som, eu pegar uma música aqui rapidamente e sem que o pessoal não escute na igreja, eu posso colocar, vamos aqui, posso colocar o som aqui, deixa eu colocar a música aqui, pronto, a música está tocando e eu tenho o volume aqui, ó. Esse som está saindo só aqui, eu posso pegar essa música e depois, se eu precisar mandar esse som para a caixa principal, eu tenho duas formas, né? Uma é tá saindo lá no som principal ou aqui, ó, os dois, só lá, só aqui. Então isso é uma funcionalidade muito interessante que nós implementamos aqui. Então, basicamente, são essas duas funções as principais. Além do mais, eu tenho outras funções, que é trazer um som da mesa, um outro som do retorno, colocar aqui na caixa e eu fico com o som dos outros instrumentos, dos outros colegas. Né? Tenho a funcionalidade também de gravar. Eu posso gravar todos os companheiros, contrabaixo, guitarra, percussão, bateria, tudo que estiver tocando junto comigo, eu posso gravar isso, vamos dizer assim, em tempo real, ao vivo, colocando um notebook aqui e pegando a saída de todas as saídas da placa de áudio. Então, tem uma porção de outras funcionalidades interessantes, que por exemplo, eu gravar via Bluetooth esse som que está saindo aqui. Tudo que eu preparei eu posso, através dessa interfacezinha aqui, mandar para o meu celular e eu gravar aqui no gravador de áudio, ok? Então foram essas as funcionalidades. Logicamente não vou mostrar tudo aqui porque o vídeo já está bastante extenso, mas se você tiver algum interesse de saber ou quiser fazer algum comentário que a gente possa melhorar ou detalhar mais alguma coisa, coloque aí no comentário que eu vou ter o maior prazer de mostrar para vocês, ok? Então foi isso aqui, gente, trabalho concluído, caixa eu fiquei muito satisfeito, agora é só esperar a pandemia passar para a gente retornar às nossas atividades de músico, vamos dizer assim, e vamos lá. Então, se você gostou, dá um like aí para ajudar o nosso canal, se inscreva no canal, recomenda esse canal para outros amigos seus. O conteúdo básico desse canal é marcenaria, mas eu nunca vou deixar de trazer algumas informações que diretamente está ligado com a marcenaria, como é esse caso aqui, música e marcenaria, né? Então, deu certo. Então, esse é o básico que nós vamos trazer, além de dicas, ferramentas, algumas outras peças que nós vamos trazer. Então, muito obrigado por ter assistido, pela paciência, desculpe os vídeos longos aí, e eu espero vocês no próximo vídeo, se Deus quiser, tá? Fiquem todos com Deus.